devagar, hein? É guerra, neguinho. Fica aí. Bora, mas você já foi. É, porra. Hã? Eu tomei uma que você tomou. Vai, Fábio. Sai daí, Fábio. Tiro cego, irmão. Tiro cego. Boa. Boa. Quem achou o potinho passou pro campo? Não? Muito longe, não dá não. Eu sei. Baixa. Eles estão atrás da casa do caseiro. Só baixa aí. Eles estão atirando de lá. Eles estão atrás da casa do caseiro aqui, ó. Eu vou avançar para ali, ó. Fábio, avança para aquela moita ali, ó. Olha lá, eles vão correr agora. Fábio, desce, Fábio. Pela esquerda, Fábio. Vem pra cá. Rádio, filhão. Tô falando altão. Fala no rádio, ô Mirandela. Pô. Mantém. Mantém, pô. Vou tentar avançar pra ali, assim, ó. Beleza, vou cobrir.